E aí galera, beleza? Eu vim falar sobre o RetroArch, uma nova atualização que é 1.8.5. Eu não vi muita assim diferença no design, mas ele tá com uma alta velocidade aqui. Vamos testar alguns núcleos aí. Vamos começar primeiro com 3DO. Eu nunca rodei 3DO e pediram para saber se ele rodava legal, né? Então eu acabei de baixar a ROM e colocar lá. Vamos ver se roda. Depois vamos fazer no Dreamcast e no GameCube. Assim, eu tenho o Xbox S, então ele é baixa capacidade. Para quem tem o Xbox X lá, pode rodar até melhor. Agora quem puder comprar aqueles X séries lá, o novo Xbox, aquele ali, eu tenho certeza que vai rodar. Eu tô doido para pegar um daquele. Vamos lá testar. Aqui tá demorando para carregar um pouco meu tema, que eu tenho muita coisa que eu coloquei lá. Então, daqui a pouco ele carrega meus temas. Vamos lá. Esses aqui são os meus núcleos. Os meus emuladores. Vou esperar carregar um pouco, porque o RetroArch meu tá um pouco pesado. Olha lá, entrou. Tá vendo? Quem quiser aprender a personalizar, usar overlay aí, é só seguir o canal, se inscrever aí, dar uma olhada nos outros vídeos que eu tenho aí. Ele tá ensinando como que você monta e depois eu vou ensinar como que você cria seu próprio. Eu criei esses para quem não tem assim vontade de querer fazer, criar seu próprio, mas depois eu vou fazer um vídeo passo a passo como que você cria e executa ele no seu Xbox. Esse sistema serve tanto pro PC, pro PS3. Eu acho que serve até para o RetroArch. Se tiver os mesmos menu, pode rodar. Vamos lá, me pediram para rodar o 3DO. O 3DO ainda não fiz o tema porque eu acabei de abaixar, tá? Vamos lá rodar. Ah, e tem que ter as BIOS corretas para rodar. Conforme que o 3DO antigamente, ele rodava só japonês. Depois eles fizeram para rodar americano, né? Então eu tô... Depois eu vou deixar umas BIOS aí para vocês fazerem os download aí. E quem não tem ROM do Mami e do Neo Geo, eu tenho uma pack aí, ó, todas selecionadas, as melhores ROM rodando lá. É só você olhar nos meus vídeos aí, que tem bastante jogo. Vamos lá, esse aqui não rodou a casa da BIOS, o 3DO. Vou ter que colocar BIOS. Mas era pra ter rodado. Vamos ver se a outra ROM aqui vai rodar, a outra parte da ROM. Porque o 3DO, ele vem duas partes da ROM ou três. Uma delas roda, quando é VHS, VH, alguma coisa, quer dizer que tá faltando BIOS. Não tá faltando BIOS, a BIOS tá lá no menu. Vamos aguardar um pouco. Eu falo pra vocês, é dor de cabeça o RetroArch, ele é muito bom. Só que o certo, quando desse um erro no jogo, ou o jogo não executasse e não voltasse pro início, esse é que é o problema. Se for do PC, era rapidinho. Deu erro no jogo, já fecha o RetroArch ali, você já abre ele, que são segundos, conforme que é Xbox, mas pra que reclamar, né? O RetroArch tá bom rodando. Fiquei impressionado, ele tá rodando semelhante àquele T-Navigator. Entendeu? Que o Bruno que fez. Então, aqui tá melhor, que aqui você mexe nos gráficos, você melhora, você abaixa. Por que eu tô fazendo esses packs dessas ROM? Vou logo explicar pra você. Porque as mesmas ROM que eu tenho, quem estiver abaixar aquele pack que eu tenho nos outros vídeos aí, se alguém quiser jogar online com um amigo, meu filho, só vim aqui, ó, em rede aqui, ó, criar uma sala, atualizar a lista aqui, ó. Ó o gente jogando aí, ó. Para rodar, você tem que ver ali, ó, RetroArch 1.7.7, o Win32, então ele já é do PC, já não vai rodar. Então alguém tem que estar jogando aqui do Xbox, por enquanto, ó, do Windows, ó lá, Linux, tem uns que é do Recalbox, ó lá, Recalbox, eu tenho um Recalbox aqui, um fliperama também portátil aqui também, que eu mesmo montei. Tá vendo, ó, Recalbox, tá vendo? Tem bastante gente jogando, ó. Olha lá, Win64, entendeu? Então aí é só criar uma sala aqui na rede aqui, ó. Acho que é por aqui, uma dessas opções aqui, ó. Aqui, ó. Você cria a sala lá, o seu amigo entra no mesmo jogo, o mesmo núcleo. Você fala pra ele, ó, vou acessar, por exemplo. Vamos jogar
Vamos ver. Alien Storm de 2. Tem que entrar. Ó, eu acessei o núcleo Mami 2000. Acessou o mesmo núcleo que tem aqui. Seu amigo também criou a sala. Pronto. Ele já pode conectar. Você coloca uma senha, 1, 2, 3, 4, 5, por exemplo. Passa pra ele que ele vai colocar também. Vocês podem fazer uma live de 2 jogando de boa no Mixer. Ou se for no PC transmitindo pro Xbox também. Aí você pode mandar diretamente pro YouTube. Vamos lá, vamos tentar de novo. Se não rodar, eu desisto, tá? Porque o vídeo aqui não pode ficar longo. É muito complicado isso aqui. Vamos lá de novo. Eu também não pensei. Porque a minha resolução tá 16:9, aquele widescreen. Eu não sei se esse GameCube roda 16:9. Eu vou reduzir a resolução lá para saber. Eu vou fazer esse teste. É bom que vocês já estão tirando já dúvida já, tá? Mas caso se vocês for fazer, você já vai diretamente já no foco. Alguns jogos assim, dá para rodar um pouquinho lento, dá. Mas vou falar para vocês, o Nintendo 64 tá bonito demais. Carregou o controle, mas infelizmente ele não entrou. Eu tô apertando Start Select aqui, ó, era pra mim ir pro menu aqui do RetroArch. Ele vai fechar. Não era pra ter fechado. Vou reduzir a resolução aqui. Tem que funcionar. Que não é possível. Mas a versão, a nova versão agora do RetroArch tá bacana. Os jogos estão rodando legalzinho. Tá melhorado alguns gráficos. Vou ensinar vocês a usar o shader aí. Tem uns que usa aí. Eu vou falar pra vocês o shader HQX, que é o melhor. Melhora muito as imagens. Os gráficos melhoram bastante. As outras deixa lento, porque vai processar muito. Vou fazer mais um teste no GameCube aqui, tá? Vou aqui no, deixa eu ver, escala. Ué, está como provisório, meu. Aqui era para estar rodando como provisório. Eu não sei se o GameCube não está rodando aquela disso, mas vou colocar 4.3 aqui. Vamos tentar rodar de novo. Mais uma vez. É muito complicado o GameCube, tem hora que ele vai e tem hora que ele não vai. Mas vamos ver de novo. Desculpa alguns erros aí, viu, porque o RetroArch tem essas limitações aí, mas ele faz o máximo possível para rodar. Agora eu tenho certeza, se fosse na máquina aqui, um i7, 16 GB de memória, placa de vídeo de 8 GB, que roda 4K, quero ver esse GameCube não rodar. Se não rodar, eu desisto. Olha lá, saiu o som tudo, mas a tela preta. Tá vendo? Escuto o som, escuto tudo, olha lá, nem nada. Aperta Start Select para voltar pro menu. Erro de novo. Tá vendo? Outro erro, haja paciência. Vou escolher outro jogo, agora você já viu. Tem uma falinha aqui, mas eu tenho certeza que o GameCube ele roda sim. A não ser se eu colocar outro jogo de GameCube aqui. Só que eu não tenho garantia que ele vai rodar. Porque ele tá dando muita falha. E o vídeo também não pode ficar longo. Deixa eu ver se eu tenho aqui. GameCube. Tem aqui. Vou enviar diretamente para HD do Xbox. Ele é pequenininho. Então vamos fazer esse teste. GameCube. Ah, mas se eu colocar ele aqui, ele vai ser com o mesmo nome. Vou colar ele longe, separado da pasta. Passando pro HD do Xbox, daqui via rede, já tá carregando. 3 segundos, porque é super rápido. Tá ripada a ROM. Ok, carregou aqui. Agora eu vou fazer mais um teste, tá? Vou fazer do modo antigo mesmo, para não ter erro. É coisa rápida.
então não preciso, já configurei aqui. Só vim aqui, ele já vai diretamente na minha pasta, esqueci disso. GameCube, eu coloquei o Mario fora da minha pasta aqui. Ô Mario, olha eu de novo no Mario, Luigi, mano. Esse Mario 64 que eu jogo aqui, eu fico com esse nome na cabeça e esqueço do Luigi. Vamos ver agora se roda. Não rodar, se rodar, que deu algum problema na minha ROM lá. GameCube é muito chato de rodar. Agora no meu Nintendo Wii, ele roda com uma maravilha. Não tem nem comparação. Vamos lá. Nintendo. Eita, mesma coisa. Não acredito. Infelizmente GameCube no RetroArch aqui tá complicado. Mas ontem rodou legal. Desliguei o Xbox, liguei e agora já não quer pegar. Eu não sei o que que tá acontecendo. Eu não tenho outro jogo. Eu tenho no meu HD externo, né? Meu HD externo eu emprestei. Dava pra poder fazer teste em outros jogos, né? Infelizmente, esse aqui não deu. Deixa eu acessar um outro emulador aqui. Então eu vou falar pra vocês. Quem conseguir emular GameCube no RetroArch, vai rodar, mas vocês vão ter dor de cabeça. Pra quem ficou curioso pra saber como roda, entra no... procura... Dominator 01. Coloca lá, procurar os vídeos lá que você vai ver. Algumas coisas eu aprendo muito com ele lá. E vocês vão ver o GameCube rodando lá. Aquele Mario Shuri. Alguma coisa assim. Aquele que ele tem uma mangueira de bombeiro lá pra apagar ou tirar as pinturas da parede lá. Eu não sei pronunciar esse nome não, tá? Desculpa aí, vocês vão acabar rindo aí pra meu português aí, mas... fazer o que? Vou fazer aqui uns testes aqui pra você ver como vai melhorar a imagem aqui, ó. Como você usa o shader. Vamos pegar aqui um T-King aqui, que fica mais fácil. Aqui. Vamos acessar aqui. Eu espero ter colocado a BIOS lá na sua pasta certa. Neo Geo tá rodando liso, PS1 também tá rodando liso também. Tá bacana, mano. Tô quase terminando Parasite Eve 1 e Grandia. Tá em português, a maioria dos meus jogos de PS1 é em português, por isso que a maioria não entra na lista. Vou esperar aqui carregar, porque meu RetroArch tá pesado, porque tô modificando ele. Tá, não coloquei como widescreen. Deixei padrão, mas eu posso vir aqui mudar. Tá grande, ok. Agora shader. Start select. Opa. Tá aqui no jogo. Vai vir pro menu. Vocês vêm aqui, ó. Shaders. Liga essa opção, carregar, shader, desce lá embaixo, o melhor que eu uso é esse, tá, mas tem gente aí que não gosta, já conhece, já sabe qual que quer, tá, tem esse que eu uso, esse, cadê o outro, e esse aqui, ó, HQX eu gosto de usar. Eu clico aqui nele, no 4, eu uso o 4, que é logo melhor. Desce aqui, aplicar as alterações. Apliquei. Olha só como a imagem vai ficar dos jogos. Ó. Bem nítido. Vamos ver o cenário aqui. Tá mostrando como que é o shader aqui, como ele fica. Reparando o gráfico, né? Ele fica meio pixelado, assim mesmo que é o RetroArch. Quanto menor a resolução, melhor ele fica. Nem lembro mais como é que joga, faz tempo. Eu jogo no controle de arcade, eu jogo bastante. Beleza. Vou lá clicar no outro shader lá.
que eu uso bastante é esse daqui, ó, Scale HQ. Ele é resolução, como se diz assim, 4K, mas não é 4K. Mudou bastante. O que muda do Shader é a cor. É a cor que muda. Coloque aqui, você pode colocar 200 para rodar mais rápido. Se tivesse mais opção de melhorar mais ainda, o que eu uso é esse aí. Aqui, quem quiser mudar a versão aqui, ó, para console, só escolher o tipo de BIOS aqui que ele vai emular. Entra aquela opção lá de videogame, entendeu? Muda bastante. Vou colocar outro shader aqui rapidinho, senão o vídeo vai ficar muito longo. Carregar. Vou colocar aquele lá, olho de águia que fala, né? Cadê que eu tô cego? Aqui, olho de águia. Eu não gosto muito não. Nossa, feio demais. Porque com essas visões, conforme que eu tô perto, fica ruim. Agora se você estiver longe, a imagem fica melhor. É isso daí, ó. Fechou o conteúdo, ele vai fechar. Vou colocar aqui, antes de eu finalizar o vídeo aqui, ó, o PSP no RetroArt aqui, ele não é bom. O outro, o Gold, é muito bom o PSP, viu? Só que aqui fica fácil pra você achar ROM, né? Porque aqui você pode deixar ROM no HD ou no HD externo. E lá no outro PSP não tem como você deixar no HD. Você é obrigatoriamente deixar no pendrive mesmo, entendeu? Eu vou emular aqui, ó, Nintendo 64. Vamos rodar o Mario 64. Tá bonito, hein? Porra, tem um vídeo aí de eu jogando Star Fox, fazendo uma stream por Mixer. Ele vai entrar aquela opção de chat, porque o emulador, infelizmente, ele enxerga a tela do jogo e enxerga também o chat. E conforme que eu não tenho celular para ver o chat, então eu deixo a telinha lá para mim ver, entendeu? Então, mas você pode deixar aquele botãozinho vermelho sem precisar de ficar aquele quadradinho lá, para você poder ler o chat. Mario! Tá muito bonito, ó, não tenho o que reclamar. Muito melhor do que aquele que você comprava, que ficava lá na Play Store, que era escondido no PDF lá, que você comprava. Ave Maria, mano. Roda muito melhor do que no Retrix, mano. 100%, mano. Assim, não é assim perfeitão dos perfeitão, mas tá bonito, Mario. Tem nem que dizer, mano. É bom que tem menu pra você mexer, caso você queira mexer, entendeu? Cuidado que às vezes dá erro, ó. Pode aumentar a resolução, diminuir, ó. 4.3, 19, tá vendo? Você escolhe, a padrão é essa. Se alguém errou alguma configuração, só apertar o start aqui, ó. Ele volta. Eu deixei 16.9, vamos deixar 4.3. Auto from, eu deixo speed. Deixo 2200 aqui, ó. Pronto. Vou usar um shader aqui. Nunca usei ele no PS4, vou usar agora. Vou usar o que eu sempre uso. Se rodar lento, já vou saber que ele não vai rodar. E quando você aplica um shader aqui que não seja compatível, o menu fica lento demais. Ele começa a dar aquelas travadas. Desculpa o vídeo ficar longo, mas você vai entender. Olha o shader como ficou.
parece que ele ficou granulado, né? Ele dá uma visão que parece que você tá usando um óculos de uma pessoa diferente, ó. Mas ficou muito bonito, né? Aí, ó. Olha o som. Ficou muito bom, meu. Tá lindo demais, Mario, mano. No RetroArt, mano. Do Xbox. Quem tiver o X, nossa, mano. Parabéns pra quem tem o X, cara. Que vai rodar muito melhor do que o S. Eu sei que não tem muita diferença do X, do S pro X, né? Mas o X não tem comparação, né? Eu ia pegar um. Acabei não pegando porque já vão sair um novo. Então eu tô aguardando. Eu quero ver aquele GameCube rodar. Vai ser muito difícil, cara, eu atingir os 1.000 inscritos, as 4.000 horas. Mas se um dia eu chegar, não sei quanto tempo vai demorar, e eu atingir 100.000, eu vou sortear esse Xbox X aqui. X não, S. Eu vou sortear ele aí pra galera. Só com o meu aquele edição Battlefield verde, coisa mais linda. Não tem problema nem nada, mano. HD de 1 TB. Olha lá como que ficou a imagem. Agora eu vou mudar pro outro. Uma hora eu vou fazer uma live aí pra uma transmissão ao vivo, pra responder as perguntas e as pessoas entenderem. E já ver aqui. Deixa eu mudar aqui. Vamos ver se vai aceitar. Se ficar um menu lento aqui, ele não aceita. Aceitou. Eita, não era isso não. Então vou parar aqui, tá? Tá muito bom, né? Jogar um Star Fox, um International aí. Mas ninguém hoje em dia quer jogar esses consoles aí não, né? Tem um game bom pra rodar os jogões que tem lá, mano. Game Pass. Mas pra quem gosta, mano, ó. Tá muito bonito. Bonito. É, galera, eu vou encerrando o vídeo aí. O vídeo ficou longo, mas você já entendeu, né? Ó, já deu erro, entendeu? Por isso que você tem que salvar lá. Então, Nintendo 64, o PSP tá retornando pro menu e os outros. Então, vocês usem isso aqui. A versão de ouro, eu vou deixar disponível aí. É o melhor que tem. E se você roda, aumenta o overclock, você faz tudo nesse PSP. Eu vou fazer um vídeo só desse PSP aqui, ó. Esquece o PSP do RetroArch, mesmo que entra a capinha, tudo certinho lá. Esse aqui é o melhor. Muito bom. Eu vou ter que colocar uns jogos no pendrive para rodar aqui, ó. Muito bom. Aqui, ó, que eu falei para vocês aqui que tem aqui, ó. Tem RetroArch aqui para ele. Quem quiser rodar, ó, emulador, ó, Master System, Neo Geo Pocket, Nintendinho, Mega Drive. Ó, RetroArch, quem quiser instalar o RetroArch também. Eu tenho um PSP também aqui, eu tenho o RetroArch rodando, ó. Master System. Você joga os outros jogos aí, ó. Tá rodando bacana, ó. Tem bastante coisa aqui, ó. Bastante programa que pode instalar no PSP. Beleza? Então eu vou encerrando o vídeo aí, ó. Quem entendeu o vídeo ficou longo aí. Muita gente não vai ter paciência, mas... console 128-bit, esqueça. Se tiver o X e rodar aí, quem conseguiu rodar, beleza. Mas pra quem é acostumado com frames rápido, com som rápido, original, tudinho, sem modificação, rodando legal... aí é do X pra cima. E não vai ficar assim 100% não. Mas eu tenho certeza que o Xbox Series vai rodar 100%. E já estão fazendo RetroArch exclusivo só pra eles, ok? Valeu, hein? Obrigadão. Não esqueça de deixar seu like e se inscrever no canal pra dar uma forcinha. Mas você pode deixar o comentário aí que eu respondo, entendeu? E vou deixar algum link aí de download aí de algumas ROM aí. Pra quem estiver e BIOS também, ok? Valeu!
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.